Olá, tudo bem? Era uma vez uma mulher que acordou uma manhã, olhou no espelho e viu que tinha apenas 3 fios de cabelo na cabeça. Bem, disse ela, acho que hoje vou fazer uma trança no meu cabelo. E ela fez a trança e teve um dia ótimo. Na manhã seguinte, ela acordou, olhou-se no espelho e descobriu que só tinha 2 fios de cabelo na cabeça. Ela disse. Talvez eu divida o meu cabelo no meio hoje. Então ela dividiu seu cabelo no meio e teve um dia fantástico. Na manhã seguinte, ela acordou, olhou no espelho e descobriu que tinha apenas um fio de cabelo na cabeça. Bem, disse ela, não se preocupe, hoje vou fazer um rabo de cavalo. Então ela fez isto e teve um dia maravilhoso. No dia seguinte, ela acordou, olhou no espelho e percebeu que não havia um único fio de cabelo em sua cabeça. Oh! Exclamou ela. Eu não preciso pentear o meu cabelo hoje. Atitude é tudo. Leia a Bíblia e faça orações. Pastor Luiz Carlos, da Igreja Presbiteriana de Cabo Frio e Jardim Esperança.